os estudantes pela liberdade para estar aqui compartilhando um pouco da minha experiência. Como o Carlos disse, meu nome é José Freire, eu sou coordenador local na São Francisco, que é a Faculdade de Direito da USP, para quem não é aqui de São Paulo e não conhece, e também sou membro do Conselho Executivo. Então, hoje o que eu gostaria de falar um pouco com vocês é compartilhar minha experiência no movimento liberal e apontar para determinados aspectos que eu acredito que são muito relevantes para que o movimento liberal acabe não se enfraquecendo e que ele possa cada vez mais atingir o maior número possível de pessoas. Bom, primeiro uma curta história da minha vida no movimento liberal. Eu tive contato sério pela primeira vez com o liberalismo aos 16 anos, com Milton Friedman, e daí para frente você acaba, obviamente, indo para Hayek, Mises, acaba descobrindo vários autores e várias escolas de pensamento. E eu acredito que eu enfrentei muito do que muitos aqui também enfrentam na faculdade, que é quando você entra, você percebe que as pessoas muitas vezes não concordam com você e você começa a questionar se você é a única pessoa que se sente daquela maneira, se você é a única pessoa que pensa daquela maneira. E foi isso que especialmente me motivou a começar um grupo de estudos na Faculdade de Direito, o que hoje é o grupo de estudos Leonard E. Reed. Bem, mas como aqui muitos sabem também, começar um grupo de estudos do nada não é uma coisa muito fácil. Você tem que se enxergar o seu trabalho como trabalho de empreendedor. Ou seja, você tem um produto para vender, que é o liberalismo, e você tem um público-alvo, que são os estudantes de direito, no meu caso, já que eu faço direito. Então, apesar do grupo só ter começado a dar frutos de verdade esse semestre, e eu acredito que um divisor de águas foi um evento que nós organizamos, assim, aconteceu meio que do nada, com estudantes do movimento, membros do movimento estudantil da Venezuela na Faculdade de Direito. Eles vieram aqui para o Brasil, eles estavam indo para Brasília. Um colega nosso tinha alguns contatos, conseguiu entrar em contato com eles. A gente conseguiu trazê-los assim para a Faculdade de Direito. O evento, apesar de não ter sido muito divulgado pelo fato de ter acontecido meio que às pressas, acabou atraindo aproximadamente de 45 a 60 pessoas, o que foi extremamente positivo. E realmente isso que o Carlos falou é bem importante, porque a gente percebe que a situação lá está cada vez piorando e que a gente não pode tomar a liberdade como uma coisa natural que nos é dada. Nós realmente precisamos demandar e reivindicar nossos direitos e a nossa liberdade. Mas, voltando um pouco ao que eu estava falando, você teve esse evento da Venezuela, que foi um divisor de águas, só que antes disso aparecer, antes de sair na Folha, assim por diante, antes do nosso grupo ficar conhecido, o que as pessoas acabam não enxergando é todo o trabalho duro que tem por trás disso. Por quê? Ainda sou muito experiente nisso, apesar de não tão experiente quanto costumava ser, mas até o grupo realmente render frutos, o que eu quero dizer por render frutos? Você ter um quórum mínimo nas reuniões, eventos acontecendo mais ou menos todo mês, isso foi aproximadamente um ano e meio de muita tentativa e erro. Por isso que eu disse a vocês que querem tomar essa iniciativa de divulgar o liberalismo, nós temos que nos enxergar como empreendedores. É um processo muito difícil de tentativa e erro. Mas uma coisa que eu acho muito interessante, que é, se não me engano, uma frase do Cervantes, que ele fala que a viagem é melhor do que a estalagem. Ou seja, é exatamente durante essa viagem, durante esse processo de tentativa e erro, que você aprende, que você se desenvolve não somente como estudante, não somente como trabalhador, não somente como um liberal, mas acima de tudo, como ser humano. É nesse processo que você acaba conhecendo diferentes pessoas. No meu caso, acabei conhecendo o EPL, que você acaba se usufruindo de determinadas oportunidades. E esse um ano e meio foi muito importante para mim, porque foi exatamente por errar tanto que eu acho que eu consegui aprender uma quantidade boa de informações num curto período de tempo. E uma coisa que me foi muito importante foi quando realmente eu conheci o EPL, que apesar de eu estar no EPL até desde o início do ano, não faz tanto tempo, aqui provavelmente estão no EPL há muito mais tempo,
foi crucial para que o meu grupo se tornasse mais profissional, para que eu aprendesse e para que eu recebesse todo o suporte que eu tenho recebido. Então, foi muito importante o EPL na minha vida e eu acredito que sem o EPL teria sido muito difícil o grupo chegar até onde ele chegou. Não me entendo errado, existe muito ainda para o grupo se desenvolver, mas eu acredito que se você fosse ver onde ele estava um ano e meio atrás, muitas pessoas não acreditariam que a gente teria conseguido organizar um evento com membros do movimento estudantil da Venezuela, que foi realmente algo fantástico. E esse processo de tentativa e erro, como eu disse, eu descobri não somente o EPL, mas você acaba descobrindo realmente que você não está sozinho, mesmo dentro da sua faculdade. Muitas vezes você pensa que você está sozinho, mas da mesma maneira que você pensa diferente, existem pessoas que pensam diferente. A questão é que muitas vezes determinados movimentos que tendem a ser mais beligerantes, se mostrar mais, acabam aparecendo mais e você tira a conclusão, muitas vezes errônea, que aquilo é a maioria ou aquilo é o que importa. Mas o que acontece é que tente procurar por pessoas que talvez fujam um pouco desse mainstream, que não estejam vinculadas. Porque nem sempre o que aparece mais representa realmente a maioria e nem sempre o que aparece mais representa o melhor. Então, eu só tenho a agradecer muito aos Estudantes pela Liberdade. Eu espero continuar fazendo trabalho, espero continuar na rede o máximo de tempo possível. Fazendo agora também uma propaganda um pouco do meu grupo. A gente vai ter um evento segunda-feira na Faculdade de Direito do Largo São Francisco, para quem não sabe é no centro, perto da Sé, com o Joel Pinheiro, formado em Economia pelo IBMEC e Filosofia pela USP. E ele vai falar um pouco sobre função social da propriedade. Vocês podem imaginar que uma Faculdade de Direito, que tem vários socialistas e afins, esse vai ser um tema bem espinhoso, e eu estou animado para ver todo mundo arrancando os cabelos lá com o que ele vai falar. Muito obrigado. Eu vou tirar aqui para ficar um pouco menos nervosa. Bom, pessoal, quando eu penso em movimento estudantil, me vem na cabeça várias coisas. Porque antes de eu participar do movimento estudantil liberal, eu participava de outro movimento estudantil de um partido. Eu não era filiada, enfim, mas eu sempre tive aquela intenção de fazer alguma diferença no lugar em que eu vivia. Então, começou com liderança de turma, com o Grêmio Estudantil no ensino médio, ensino fundamental, e trabalho mesmo de estudantes, de jovens, enfim, juventude. E em setembro do ano passado, eu por acaso fui convidada para participar da conferência do EPL, que ia ser em Belo Horizonte. Eu não conhecia o movimento, nem sabia o que era liberalismo. E eu vi o que é Estudantes pela Liberdade, o que é isso? Daí eu fui acionada no grupo dos Estudantes pela Liberdade. Comecei a ver autores, quem é Mises, o que esse pessoal está falando, né? Mas desde então eu não sabia que eu era liberal, mas eu era. Não era tecnicamente falando. Mas quando eu comecei o curso de economia 2 anos atrás, na Universidade de Santa Maria, eu começava a ver que as minhas ideias não eram condizentes com o que o professor falava. Quando ele dizia heterodoxos e ortodoxos, assim, todo mundo ia para um lado e eu ficava lá perdida, tipo, eu não concordo com isso. Como faz? Era eu uma turma, enquanto outra todo mundo concordava com o professor, achava o máximo aquilo, Marx. Nossa, Marx, que legal, sociedade, socialismo, que lindo tudo isso. Eu, que é isso? Como assim? Não concordo. Tá alguma coisa errada nisso. E eu me sentia um pouco perdida. Quando eu fui acionada no grupo do EPL, eu começava a ver postagens, o pessoal falando de capitalismo, falando de Mises, eu fui procurar quem era Mises, achei Instituto Mises Brasil, livros, baixei, comecei a ler, eu comecei, cara, é isso mesmo. Que legal isso, fascinante. Como que eu faço para participar disso? Eu até lembro que uma das pessoas que mais me motivou no início, há um ano atrás, quando eu conheci o EPL, foi o Arthur, que ele é o Arthur, não sei se todo mundo conhece, mas o Arthur é do Sul. Ele era coordenador regional Sul na época.
ele marcou uma entrevista comigo e começou a perguntar: o que você conhece do liberalismo? Eu falei: não, outra coisa, porque eu quero aprender. Ele: perfeito, maravilha, você está no lugar certo. E essa experiência de estar num outro movimento estudantil, porque eu participava da juventude do PMDB, que era uma zoeira, assim, era algo que eu me sentia totalmente perdida, mas eu queria estar em algum movimento estudantil, participar de alguma coisa envolvendo a Universidade de Jovens. Então, quando eu encontrei o EPL, eu me encontrei na vida, sabe? Quando você vê a salvação da tua vida, assim, é isso que eu quero, é isso que eu acredito. E o Arthur, eu lembro que ele disse assim: é bom você tentar procurar pessoas que pensam igual você. A gente, o EPL, funciona com a formação de grupos nas universidades, começa mesmo com encontros em cafés, com encontros em restaurantes, para conversar, uma conversa mais informal e o pessoal começar a se achar. Porque é muito distribuído, tem liberais nas universidades, mas nem todo mundo se conhece. E eu, então, beleza. Eu lembro que o Arthur me colocou em contato com o Gianluca Lorenzon, muitos conhecem o Gian, agora ele é nosso coordenador de formação, e a gente se reuniu para formar um clube. Eram 5 pessoas. Eu descobri que no meu curso, na UFSM de Economia, tinha mais 3 liberais. 4 com a Mariana, que estava aqui presente ontem também, mas ela já era formada. E o pessoal fazia movimentos, mas eram barrados, por isso que não era tão divulgado na universidade, porque não deixava. E o Frederico Constantino, também o Felipe Rosa, que agora que coordenou a oficina de escola auxiliar do FAUPIR, enfim. Com 5 pessoas, a gente se reunia e pensava: a gente tem que fazer alguma coisa. O UFSM, eu acho que é assim, que é muito movimento estudantil de esquerda, é muito forte. Como em outras universidades, que vocês devem também participar e conhecer essa experiência de como o movimento estudantil de esquerda está forte nas universidades. Então a gente pensou: a gente não concorda com isso, a gente tem que fazer alguma coisa para poder trazer pessoas e poder salvá-las, né? Digamos assim, a gente diz que o nosso salvador foi Jesus, assim, meu salvador foi Jesus, no caso. E a gente fundou o Clube Falvilha com 5 pessoas no café, onde a gente tem mais de 200 membros do Falvilha, economia, direito, agora nas engenharias, né, tem o Lucas ali também, que é um membro novo. E é fantástico você ver e participar do movimento estudantil, porque você participa da vida de outros estudantes, de outros cursos, de outras realidades. E você não só ensina, como você aprende com eles. Então, a gente se reúne e troca experiências que você pensa: pô, é difícil. Isso foi motivo a fazer alguma coisa melhor. Então, a gente começou com eventos, a gente fez o primeiro evento, que foi assim, um evento que abalou as estruturas da cidade e da universidade, que a gente juntou 150 pessoas no auditório pequeno, para falar sobre capitalismo e socialismo. Foi nosso primeiro tema. E a gente teve diversos ataques do DCE, do UFSM, dizendo que ia levar, o grupo ia se reunir, o pessoal do PT, para levar a sua AK-47. Né? Então a gente pensou: gente, vamos cancelar isso. E eu lembro que ele disse assim: mas não vou levar, não. Se matar, a gente vai aparecer no jornal depois. Então a gente vai estar na mídia de qualquer maneira. Então tá, né? Enfim, a gente fez esse evento, foi muito bom, atraiu muitos membros, assim. O pessoal da esquerda que foi lá, que ficava nos criticando no Facebook, chegaram lá, assim, ficaram assim, perguntas. A gente olhando pra eles, né? Levantem a mão! E eles assim. E, né? E não tinha. Foi o professor Domingos Branda, que nos apoiou muito, assim. E a importância do movimento estudantil está também em a gente integrar professores. É muito importante. Eu vi isso, que foi o que mudou e o que nos fez crescer dentro da universidade. Você ter apoio de professores. O apoio do Domingos foi excelente. O professor Anderson Menardim também dava aula de economia na UFSM. O Domingos era da Unifra, a gente engloba 3 universidades em Valpinha. E eles fizeram um evento, foi fantástico, assim. A esquerda ficou quieta, ficou na deles, assim, não conseguiam atacar mais. Porque eles chegaram lá dizendo: vocês são coxinhas fascistas, vocês são tudo filho de papai, vocês não têm argumentos, vocês não são embasados em nada. E a gente apresentou: a gente acredita no liberalismo, que tem a teoria tal, que ensina isso, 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 isso. Então, a gente falou: Mises, vocês conhecem Mises? Então, como é que eles vão criticar alguma coisa que eles não conhecem? Faltou argumentos.
E isso foi muito interessante, porque a gente pensou assim, se a gente quiser ganhar essa batalha, a gente vai ter que estudar. A gente vai ter que ter um embasamento teórico, entendeu? Então, o que dava para ver que nos rebates que seguiu do clube foi que a gente focou em teoria. A gente estudou Mises, a gente fez clube de estudos das aquisições, os professores nos ensinaram, tinha o Felipe Rosa, que é mestrando, que foi lá e disse assim, ó, a teoria é essa, baseada em conhecimento econômico e tal. Eu aprendi muito mesmo. Em um ano, o Palpini ainda não tem um ano, vai fazer um ano. Também a gente tem a propaganda do evento aí na mesa de vocês, que é para comemorar o ano do Palpini. E a gente fez depois uma oficina de escola austríaca com 25 membros. A gente estudou o livro do professor Biratan Iorio, da UERJ, né, que é sobre escola austríaca. E foi fantástico, assim, porque os professores foram nos ensinar, eles não recusaram nenhum convite da gente. A gente fez encontros assim, para eles nos ensinarem o que era o capitalismo liberal. Então a gente aprendeu muito. Tenho certeza que tem o Rafael, tem os outros meninos do Palpini que vão poder dizer que foi uma experiência fantástica. Está sendo uma experiência fantástica quando a gente viu membros entrarem assim, de nossa, eu concordo com vocês, a gente quer fazer parte disso e a gente quer progredir com vocês, porque a gente estava perdido, a gente não concorda com esse DCE, a gente não concorda com esses DAs. E a minha experiência também foi porque eu entrei no diretório acadêmico de economia do curso. Minha experiência, maior decepção, porque todos os meus projetos foram barrados. Eles não deixavam executar nenhuma oficina, nada. Ele tinha espaço, a oficina de escola austríaca seria na universidade, e eles disseram não, porque a nossa universidade ela tem que ser... ela não pode formar opinião ideológica, digamos assim, sendo que eu tenho economia marxista. Entendeu? Então era questionamentos que eu fazia. Já tive perseguição de perder nota em trabalhos do professor, saber que eu tinha um posicionamento liberal. E era muito engraçado, porque na aula de História do Pensamento Econômico, a professora, por exemplo, ela dividiu um quadro favores de Marx contra Marx argumentando. Daí ela falou assim, quem é a favor de Marx? Daí cinco levantaram, de 40 alunos. Contra Marx. E daí ela pediu para argumentar. Quando eu levantava a mão, eu fazia de conta que ela não me via. Ela não deixava falar. Entendeu? E daí, se tinha alguma dúvida, alguma pergunta, eu levantava a mão, ela abriava as costas, então eu consegui continuar com a aula. Entendeu? Então são coisas que creio que talvez alguns de vocês tenham passado ou vão passar ainda. Porque quando uma frase que meu irmão, ele sempre me disse desde pequena, cuidado, que prega que se destaca é sempre mais martelado. Então, se você defender uma ideologia, uma opinião dentro de uma universidade assim, você vai sofrer as consequências. Ou eu batia de frente com os professores que ficavam nesse dilema de nossa, estou me ferrando de novo. Vou ficar 10 anos nessa universidade, não vou sair daqui. E eu pensei, não, chega. Eu acho que está na hora de eu também promover uma mudança diferente, que foi a minha decisão de sair da UFSM e migrar para o BIMEC de Minas Gerais, que é um curso fantástico. A gente tem o Adriano, que palestrou, a gente tem o Diogo também, que são professores de lá, que é o Diogo agora está mudando. E às vezes a gente tem que pensar, o que a gente quer dentro do movimento estudantil? O que ele vai nos proporcionar? Então, não ser tão individualista, não é porque eu sou individualista, sou individualista no momento que eu vi que as minhas ações estavam me atingindo diretamente na minha profissão, meu estudo. Ou eu ficava ali e não me formava, ou eu mudava. Promovia mudanças em outro meio que me abriria as portas, que é o caso do BMEC, que faz isso. O pessoal do BMEC ali pode dizer, né, que vocês têm as portas abertas para o trabalho de vocês. Tem diversos grupos lá que são muito bons, que o Adriano coordena. E é isso, pessoal. A gente tem que sofrer provações. A gente ainda tem as liberdades aqui de nos expressar, mas dependendo do momento e do lugar que a gente estiver, a gente vai ter esses desafios. Eu acho que o que eu mais aprendi, estando quase um ano no EPL, ativamente eu estou há 8 meses no EPL. Comecei como coordenadora local. E foi a rede que deu esse suporte, foi o pessoal da rede que disse que não desista. Não desista, que isso vai ter um motivo para você continuar. Eu digo para vocês, não desista, que é a nossa luta só começou. Obrigado, Débora. Alguém tem alguma pergunta?
Meu nome é Jean, sou da UFRJ, faço curso de economia. Minha pergunta é a seguinte: o debate de ideias, não adianta você vencer o debate de ideias. Se você confrontar um tal liberalismo, marxismo, qualquer outra teoria, a teoria liberal parece ser mais próxima da realidade, mas não adianta nada vencer o debate. Tem que se vencer na realidade, tem que se implementar na realidade. Minha pergunta é: qual os dois, na verdade? Dos movimentos que vocês participam, qual a intenção? A intenção é formar, juntar alunos de ideologia liberal, tentar formar uma nova elite cultural, intelectual, ou tentar uma ação prática, ou vocês acham que o ideal seria um grupo, ou os diversos grupos englobarem todas essas áreas? Obrigado pela pergunta. Eu vou falar como eu enxergo e qual a função do grupo de estudos. Depois de um ano e meio, eu cheguei à conclusão que a função do grupo de estudos é a formação de lideranças. Por quê? Até puxando um pouco para o grupo de estudos Leonard D. Reed, tem um vídeo muito interessante no YouTube do Leonard D. Reed, cujo nome é How to Advance Liberty. E ele tenta persuadir as pessoas que não se trata exatamente de um problema de números. Não se trata que você tem mais socialistas do que liberais, nada disso. Porque se você for perguntar, poucas pessoas realmente sabem o que é socialismo, poucas pessoas realmente leram Marx e assim por diante. Então ele traça um gráfico e ele fala, olha, você tem, digamos assim, 1% das pessoas do mundo que acreditam numa sociedade livre, e você tem 1% de pessoas que acreditam numa sociedade pautada na coerção. E 98% das pessoas não se importam com isso. Eles acabam inevitavelmente tendendo para algum lado. Então, se as pessoas não têm entendido para as nossas ideias, para as ideias liberais, é porque existe um sério problema de lideranças no movimento liberal. Nós temos que nos assegurar que nós estejamos formando lideranças. Então, exatamente, é muito difícil você falar qual tipo de liderança, mas existem determinadas características que são comuns a todo líder. Primeiro, que um líder ele não corre atrás dos padrões de sucesso, ele estabelece os padrões de sucesso. Essa é a primeira característica. Segundo, o líder é aquela pessoa que consegue inspirar outras pessoas, que consegue ser aquela luz quando está realmente tudo escuro, que ele consegue, contra tudo e contra todos, ainda manter seus princípios firmes, não importa o que aconteça. E terceiro, um líder é aquela pessoa que é capaz tanto de persuadir pessoas, como ser respeitado por aqueles que discordam delas. Então, eu acredito que, independentemente se você é objetivista, se você é austríaco, chega à linha escola de Chicago, todo líder tem que ter essas três características. E até um pouco assim, pegando um pouco do que a gente aprende do SFL, a ideia do empowerment, que é a ideia que, olha, eu vou prover para você as ideias, todos os recursos. Vocês, estudantes, vocês que descobrem o que vocês vão fazer e o que é melhor para o movimento liberal. E até pela própria característica do liberalismo, fica difícil você falar qual que é um objetivo claro, o que exatamente você quer atingir. Por quê? Primeiro porque o liberalismo é extremamente rico. Ele não saiu da pena de um autor, de um único autor como o marxismo. Então, o que você tem que dar ênfase, ao meu ver, é na formação de líderes e não nos fins, mas sim nos meios. Porque, para mim, existem os meios certos e existem os meios errados de alcançar determinada coisa. Os meios certos é você formar líderes capazes de serem respeitados, persuadir pessoas e avançar a causa liberal. Se isso vai transformar no maior número de objetivistas pessoas de Chicago, para mim não interessa, mas tem que ter o mínimo das ideias para caracterizar determinada pessoa como liberal. Eu acho que é a partir daí que a gente realmente vai conseguir expandir a mensagem da liberdade para um número cada vez maior de pessoas. A maior parte dos movimentos, grandes movimentos na história, foram desencadeados, se você for ver, por um pequeno número de pessoas. Você pega Jesus e seus apóstolos, os Founding Fathers dos Estados Unidos, José Bonifácio, aqui no Brasil. Então, assim, a gente tem que realmente se importar em formar liderança. Obviamente, nesse processo,
você vai ter, digamos, externalidades positivas, você vai ter um número cada vez maior de pessoas se tornando liberais. Só que eu não acredito que você vai alcançar esse objetivo falando, beleza, vamos transformar 51% da população brasileira em liberais. Porque se você for ver realmente, você tem 98% de pessoas que não acreditam nisso. O que você tem que fazer é ter ideias claras, embasadas, para fazer com que esse 98% tenda para o seu lado. Bom, fazer uma pergunta aqui. Quem participa de um grupo que é ativista, faz ativismo dentro da universidade? Quem participa de um grupo de estudos? E quem só vai para beber com o pessoal que é liberal mesmo, trocar uma ideia? Bom, no Grupo Farroupilha e também nos outros clubes que eu pude acompanhar o desenvolvimento no Sul e outros estados que também vieram pedir auxílio, eu vi que o grupo tem uma característica, mas quem participa, os liberais que participam desse movimento, já dá para ver que eles têm perfil de liderança já. São pessoas diferentes. Os meus amigos que participam do movimento comigo, eu já noto isso. Que eu participava do Recursos Humanos do Farroupilha em agricultura.